gente, hoje vou trazer um vídeo pra vocês. Eu sei que já tá meio tarde, mas eu tô gravando esse vídeo hoje por quê? Porque hoje a gente vai reagir ao rap do Usopp, Um Bravo Guerreiro do Mar. Eu não lancei ele na hora e nem o do Sandy, por quê? Por conta de que eu não tava em casa, eu só cheguei em casa agora à noite. Então eu vou reagir agora, soltar esse do Usopp agora. E o do Bazara eu vou fazer um 4 em 1, que vai sair segunda-feira, porque amanhã vai ter, então eu corro. Então segunda-feira já tem um 4 em 1 do Bazara com o rap do Sandy. Então calma e não criamos pânicos. Então bora lá reagir, deixa o seu like, se inscreva aqui no canal. Ative o sininho de notificação pra você ficar por dentro quando eu postar de novo. E comente aqui embaixo o que você acha do Usopp. Bom, eu acho o Usopp um personagem... Não entendo porque quem joga hate nele, não entendo quem não gosta dele. Pra mim ele é um ótimo personagem, é o personagem mais humano que tem lá. Ele é o personagem que mais sente, ele tem lá as doenças. Ai, eu não posso entrar nessa coisa, senão eu morro. Pô, só tem que respeitar o God. Apenas God, apenas. Você não pode se referir a Usopp, você tem que se referir God, Usopp, entendeu? Mas respeite, por favor. Um, dois, três, começando. Quando eu era criança, tive a minha esperança. Eu e minha mãe abandonados por meu pai. E eu sabia que ele voltaria um dia. Continuei espalhando mentiras por toda a minha vila. No fundo acreditava na volta do meu pai, que minha mãe salvaria. Só queria manter minha mãe viva. Era por isso que eu mentia. Se eu mentisse, eu sabia que seu espírito se fortaleceria. Mas ela se foi. Tão sozinho eu fiquei. Eu me chamo Usopp. E de uma coisa eu sei. No fim todos irão se lembrar. Aquele que salvou essa vila. Toda mentira dita verdade será. Até eu ser um bravo guerreiro do mar. Ele vai. Na chegada de um garoto com um chapéu de palha, uma meia sacaia, você tem que acreditar. Não vou cometer tantas falhas. Me uni ao bando dos chapéus de palha. Comparado a vocês eu não sou nada. Vivemos tanto nessa jornada. Eu posso até não saber lutar, mas sua decisão eu não posso aceitar. O meu eu não vou abandonar. Então eu vou lutar por ele. Então Luffy, eu proponho um duelo. Se você vencer, pode ficar com Mary. Mas se eu vencer, eu que fico com Mary. É minha escolha, é isso que eu quero. Eu cometi erros, não posso nem. Respeito por ele. Dirige essa palavra ao God e o Usopp. Eu gostei bastante, só que
não lembrei. Não lembro uma parte marcante, não. Só sei quando. Eu buguei agora, eu não uso um refrão. Gente, eu buguei. Nossa, eu buguei de verdade. Eu gostei bastante falando sobre. Eu só não entendi porque falando sobre King. O Sogeking e o Sop não são a mesma pessoa, tá? Tá bom? Não são a mesma pessoa. Se você acha isso, você tá louquinho. Agora falando sério, gente, o Sop é um... Nossa, gente, é um dos melhores personagens. Não entra nos meus 5 favoritos, não entra. Porque tem monstros aí, no caso, um tal de Trafalgar Law. Entra. Mas o Sop, ele é um personagem tão... Faz parte do trio medroso, mora no meu coração, não dá. Eu não consigo odiar o Sop. E esse negócio ali que ele falou que todas as mentiras vão se tornar realidade, meu amigo. Eu vi uma teoria no canal do Manga Q. Que pelo amor de Deus. Eu não aguento, eu vou chorar. Eu não quero que o Sop parta para melhor. Por que não? Por que não? E tá nem aí que ele quer ser um guerreiro morrendo. Ele não vai morrer. Bom, falando da música, eu gostei bastante da música. Ela foi triste, tipo assim, uma pegada mais triste. Teve umas partes agressivas. Eu acho que eu só não ouvi um refrão. Ou não teve um refrão. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, se inscreva aqui no canal. O vídeo tá saindo tarde, Mas eu sei que vocês iam me pedir muito. Porque quando se trata de rap de One Piece, eu acho que vocês gostam quando eu reajo. Porque assim, One Piece e eu não. Mas então, gente, esse rap do Leroy aqui tá incrível. E eu quero muito reagir ao do Sandy do Bazara. Eu vou editar esse vídeo, já postar e já vou reagir ao do Sandy do Bazara. Então é nóis, tchau, falou. Até o próximo vídeo, fui!